do bairro Mangabeiras, em Belo Horizonte, lutam contra o projeto que quer ampliar o antigo prédio do Instituto Hilton Rocha para o funcionamento de um hospital. E não é para menos. A proposta coloca em risco a Serra do Curral. Um cartão postal ameaçado. Natureza que pode ser prejudicada com a expansão do antigo Instituto Hilton Rocha, construído aos pés da Serra do Curral. Quem mora no bairro Mangabeiras está muito preocupado. Eu acho que tem que preservar um pouco mais a cidade, as montanhas da cidade. Que se preserve pelo menos o que está já para ser preservado aqui e que se conserve assim como está, né? O imóvel fica numa área de preservação ambiental, tombada pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. Se for ampliado, o prédio vai passar de 22.900 metros quadrados para 39.000 metros quadrados. Isso aí é um patrimônio de Minas Gerais, né? Que dá de Belo Horizonte, né? Vai mexer e vai tirar um valor tão lindo igual esse aí, né? A ampliação vai ser aumentar o problema. Sou contra a ampliação. Tem muitos lugares para se construir hospitais aqui em Belo Horizonte. Segundo o Ministério Público, em 1976, quando foi feita a escritura do imóvel, ficou definido que no local só poderiam funcionar um centro oftalmológico e um centro de pesquisa, e não um hospital. A Associação de Moradores aqui do Mangabeiras e também o Ministério Público Estadual já entraram com uma ação na Justiça para tentar suspender a expansão. E nesta semana, o relator do projeto deu um voto favorável ao licenciamento ambiental do empreendimento. Foi durante sessão no COMAN, Conselho Municipal de Meio Ambiente. Mas outros três conselheiros pediram vistas para analisar melhor a proposta, que deve voltar à pauta no fim do mês que vem. A gente está sempre esperando que o meio ambiente acima de tudo e preservar mesmo, lutar para isso.